saudar aqui um número. Eu vou saudar aqui um número que acho que exemplifica bem a irracionalidade da trajetória atual. Isto são números de Vítor Gaspar, consta da apresentação feita hoje. Na página 13 do PDF que o ministro Vítor Gaspar distribuiu, está o modo como se reparte o déficit de 2013 e as medidas. Que ele tem várias caixinhas e uma caixinha que diz assim: efeito de degradação do quadro macroeconómico. Leia-se efeitos da austeridade. Portanto, a austeridade tem custos orçamentais. Só, e esses efeitos. O quadro macro também é externo. Então... o quadro externo não tem influência sobre receitas fiscais, porque são exportações, portanto. Não tem. É em procura interna. Se você não conseguir vender, se for o preço de o nosso orçamento, tá. Teve um grande buraco porque, apesar das exportações correrem bem, a procura interna colapsou. São argumentos interpretados. Tá. Mas qual é esse valor? Foi o ano passado. 2,4% do PIB. Ou seja, quase todas as medidas da austeridade nós vamos tomar, isto decorre do gráfico de Vítor Gaspar, não são para reduzir o déficit, são para cobrir o buraco da austeridade. 2,4% do PIB, que valor é aqui? É 4 mil milhões de euros, que é exatamente o mesmo valor que o governo diz que quer cortar na despesa. Qual foi os custos da austeridade do ano passado do orçamento? 4 mil milhões de euros. Ou seja, nós estamos a dizer que há aqui uma necessidade de criar, de cortar 4 mil milhões na despesa, quando essa necessidade é criada pelas próprias políticas do governo. É o governo que, ao agravar a recessão, cria buracos. E depois esses buracos criam necessidades adicionais de corte na despesa, é a tal espiral recessiva. Isto mostra que bastava estabilizar a economia e estancar a austeridade para, por exemplo, o corte dos 4 mil milhões de euros não ser necessário. Mas você está disponível para pagar mais impostos para manter os níveis de despesa onde nível de já disse várias vezes. Neste momento, impossível. O país não pode aguentar ninguém nem aguenta mais impostos. Nenhum euro de corte na despesa, a não ser uma despesa. Há uma despesa que se pode cortar, é a única, que não destrói o país. São os juros da dívida, e mesmo essa não são todos. Os juros. São os juros da dívida externa, porque a dívida interna também são bem dinheiro de portugueses e também de primeira economia. Mas os juros...